Tem que apertar iniciar a reunião. Não, já está. Ivan, tudo bem? A gente te vê. Bom dia. Eu estou só tentando resolver uma questão aqui com o João Batista. Pois não. Ele está entrando em um momento, Ivan. Pois não. Avisa para ele que tem obra aqui em cima. Minha mãe está mal lá. Eu posso até pedir para não está incomodando. É, mas daqui a pouco vai aumentar. Não. Eu falo alto. Olá, João. Olá, Falou. Agora, espera um pouquinho. Ué, eu instalei a câmera, estava desligado mesmo, mas só que agora saiu, vou ter que entrar de novo, não? Não, aqui está aparecendo. Aqui você está aparecendo, Ah, João. já achei. Perfeito. Ah, ok, cadê o Paulo Marinho? O Paulo ainda não entrou. Então, vamos esperar 5 minutos, Paulo, só para não. Ok? Por mim, tudo bem. Professor, está me ouvindo? Estou ouvindo. Primeiro, bom dia. Bom dia. Tudo bom? Tudo bem. Parabéns pela vitória do Fluminense sobre o. É verdade. O Lucas não deve ter gostado muito, não. Não gostei muito. O senhor deve ter ficado duplamente satisfeito, porque além da vitória, um golaço do Igor Julião. É. Esse rapaz, ele lê Tolstói. Eu acho que depois do Tostão, eu acho que é o primeiro jogador de futebol que eu conheço que lê Tolstói. Não, tinha um outro, João. Teve um jogador do Flamengo chamado Wallace. Não sei se você se recorda, que era o zagueiro. Lembro vagamente. Ele era bem literário e ele distribuía livros lá no time. Ah, é? Deve ser por isso que o time Detalhe. daquela época era uma merda. Você está falando agora que eu lembro dessa iniciativa dele de distribuir livros para os colegas. Isso, Verdade. isso. Mas, enfim, a gente tem que reconhecer que é uma raridade, né? Mas, enfim, eu sou, como eu sou botafoguense, eu sou sócio do Fluminense há 40 anos, mas sou botafoguense. Então, eu conheço um pouquinho aquela realidade. Minha mulher e minha filha torcem pelo Fluminense também. Flamengo a gente não tem nenhum em casa, não. E foi um golaço, né? Foi Foi um um golaço. golaço. Foi um golaço. Mas olha, vamos combinar alguma coisa da entrevista. Professor, eu vou Pois não. abrir a entrevista. Tá? Essa entrevista ela tem a duração de até 2 horas, até. Pode ser que ela termine antes. Aí vai depender muito também do senhor, né? Do que o senhor tem a dizer e também que nós, né, vamos perguntar. E essa entrevista, ela praticamente na íntegra, talvez com um ou outro problema que a gente precise tirar por questões técnicas, ela vai na íntegra ser veiculada no site da ABI. E a ideia é que isso aconteça na sexta-feira, quando o senhor já terá 90 anos, né? Eu vou começar fazendo uma breve apresentação, aí eu vou aproveitar que o Paulo ainda não entrou e dizer o seguinte. Eu vou ver, o senhor me corrige se tiver alguma coisa errada, tá? Eu vou dizer que o senhor é uma referência, não precisa me corrigir, é uma referência na história, né, ao mesmo tempo da imprensa e da liberdade da cultura brasileira e da liberdade de expressão. O senhor é um dos sócios mais antigos da ABI, né? Quando é que o senhor ingressou na ABI? Em que Bom, ano? eu ingressar oficialmente foi 78 para 79, oficialmente. Um Mas pouquinho antes eu já militava na ABI, mas os órgãos de repressão estavam atentos e nós achamos todos melhor não oficializar meu vínculo com a ABI,
porque eles não me queriam nem como professor e nem como jornalista. Então, final dos anos 70. Eu vou dizer que a família Tenta começa, mesmo que informalmente, na década de 70 e se oficializa no final da década. O senhor tem um início de vida militar, né? O senhor ingressa no Colégio Militar aos 10 anos de idade, né? Se destaca como um bom aluno, tanto que é escolhido oficial aluno, né? Ingressa na AMAN, na Academia Militar de Agulhas Negras, e escolhe a arma da cavalaria. Que, curiosamente, é a única arma do Exército que não aceita o trote. Correto. E no dia da formatura, o senhor faz um discurso, né, criticando o trote. Aniversário da AMAN. Dia do aniversário da academia, com a presença de representantes do presidente da República, com comandos militares, é dia do aniversário da AMAN. Mas quando é o aniversário da AMAN? Foi em abril, não me lembro mais, mas o aniversário da AMAN, essa solenidade foi no aniversário da AMAN, não foi no outro dia, não. Foi no dia da formatura. Essa solenidade foi nesse dia, do aniversário da AMAN. Quem era o presidente? Era o Juscelino? Quem era? Na época, em 56... Qual era o ano? Final era qual era isso? Foi em 1949, início de 49. Eu saí do Colégio Militar em 48 e início de 49 já estava na AMAN. A solenidade é a mais importante da AMAN, e estavam presentes ali as altas autoridades militares e as altas autoridades civis, quando eu me levantei, pedi a palavra e denunciei o trote violento, não foi o trote comum, o trote com objetivos de fraternidade, não. Foi o trote violento, covarde, não é? Muito covarde, que fez, inclusive, com que três colegas meus do Colégio Militar desistissem da carreira. Abandonaram a carreira, abandonaram a AMAN, foram embora por não concordar, não suportarem aqueles trotes violentos. Eu denunciei. O presidente que estava presente era o Marechal Dutra. 49 era o Marechal Dutra. Curiosamente, eu fui. 49, exatamente, 49, início de 49. E eu, curiosamente, eu tenho um amigo, o Lucas, acho que saiu agora, mas. Foi professor do Lucas. Eu tô aqui. Ele passou em primeiro lugar no concurso na Escola de Aeronáutica da Cadete da Aeronáutica em Barbacena. E na primeira semana ele começou a sofrer trote. Um dos trotes era cuspir o café dele e mandar beber. E ele se recusou. Né? Se recusou e continuou sofrendo trote, até que uma semana depois ele pediu baixa. Acontece que o pai dele era considerado herói de guerra, porque era da FAB. Navegação aérea, né? Da FAB. Do Centapur, chamava Centapur. Exato, ele afundou o submarino na costa brasileira. O nome dele era Dante Gastaldoni, e o pai era o brigadeiro Ivo Gastaldoni. Isso criou problema enorme da aeronáutica pela baixa do primeiro colocado do concurso. Poxa! Não, só vê que o senhor criou uma escola. Eu vou dizer, então, o senhor é formado em letras, é licenciado em letras pela Universidade do Antigo Estado da Guanabara, né? É mestre em literatura brasileira pela UFRJ e doutor em poética também pela UFRJ. O senhor foi professor titular da faixa e se aposentou em 2015. Eu estou me baseando aqui em 2015 porque a dona Isis disse que o senhor se aposentou logo depois do falecimento do professor Hélio Alonso. E o Hélio Alonso, com quem eu jogava bola na CM, morreu em 2015. Na CM, isso, futebol de salão. Enfim, e aí eu vou abrir para o senhor, acho que para fazer uma introdução, qualquer que eu mencione alguma outra coisa relevante na introdução. Não, aí, em relação ao UERJ, eu só pude cursar o UERJ. O Paulo já chegou. O Paulo também jogava bola com o Hélio Alonso.
Eu só pude cursar o UERJ porque tirei primeiro lugar na classificação geral da universidade. Aquilo deu notícia em jornal, televisão, rádio, entrevista, porque eu saí da prisão e fui fazer o vestibular e tirei primeiro lugar na UERJ. E, com isso, eles não puderam me impedir de cursar o UERJ, porque eles não me queriam numa formação universitária com professor, mas o meu agente, eu tinha um agente que cuidava, entre aspas, só de mim mesmo. Esse agente me disse: olha, o senhor vai poder ficar na UERJ, porque não compensa ao comando militar, aí aos órgãos de repressão, não compensa tirar o senhor do escândalo, porque o senhor tirou o primeiro lugar, já foi no judiciário e tal. Mas o senhor vai sabendo que aula o senhor não vai dar, professor o senhor não vai ser. Isso foi assim que eu entrei para a UERJ. Foi assim. Era um agente do Exército que acompanhava o senhor? Hein? Era um agente do Exército? É, um agente do DOPS. Do DOPS ali. Ah, o DOPS. O DOPS é civil. Não. Nessa época não havia DOI-COD ainda. Era o DOPS, mas já havia os órgãos de informação do Exército, da Marinha e da Aeronáutica. E aí eu cursei... Deixa eu cortar o senhor. Agora o Paulo já chegou, a gente pode começar a entrevista formalmente. Então, é mais uma história que eu vou pedir ao senhor para contar. Só vou perguntar uma coisa antes. Eu vi que o senhor tem 5 livros didáticos, mas eu tenho uma série de outros livros, inclusive um de crônica esportiva. O senhor sabe de cabeça qual o total de livros que o senhor escreveu e publicou? São 14 livros. 14, né? Ok. Que eu escrevi, contando esses 4 de agora, é mais recentes. Bom, vamos começar então. O Marcelo tá na escuta? Marcelo da BI está na escuta? Ou tem mais alguém que tem um canal aberto aqui com o jogo da. Esse daí é o host, João. Deve ser o Marcelo, mas é o perfil oficial da BI. Eu sei que é o perfil, mas eu não sei se tem alguém ali por detrás. Porque eu pedi 5, na realidade. 5 entradas, né? 5 pessoas. Já prevendo que alguém pudesse entrar, a Rosane, por exemplo. Mas, enfim. Vou te pedir, Lucas, para você gravar também, tá? Estou gravando. Por segurança, ok? Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5. Entrevista com o professor Ivan Cavalcante Proença, sócio, um dos sócios mais reconhecidos e admirados da Associação Brasileira de Imprensa. Entrevista dentro do projeto Prata da Casa, coordenado pela conselheira diretora Rosane Macedo, e para o site da ABI. Né? Hoje é dia 16 de março de 2021. Bom, professor, bom dia, professor Ivan. Eu gostaria de começar essa nossa conversa, né, que tem a participação do jornalista Paulo Marinho e do jornalista Lucas Schwenk, junto comigo, João Batista de Abreu. Nós vamos ter uma conversa que seja objetiva, mas bastante explicativa, significativa do que foi a sua trajetória e do que, né, vem sendo a sua trajetória na luta pela liberdade de expressão e pela democracia em nosso país. Né? Começaria dando os parabéns ao senhor que amanhã, quarta-feira, dia 17 de março de 2021, completa 90 anos de idade. Né? Meus parabéns, eu acho que eu estou dando esses parabéns em nome de toda a ABI, né? Claro, em nome também do Lucas e do Paulo, que estão aqui participando da entrevista. Eu vou falar rapidamente da sua trajetória e vou começar pela sua carreira militar, né? O senhor vem de uma família de tradição militar, o senhor ingressou no Colégio Militar do Rio de Janeiro aos 10 anos de idade, se destacou como aluno, tanto que chegou a receber uma patente, né? Até uma patente simbólica de oficial aluno. Depois, quando completou o ensino médio, o senhor ingressou na AMAN, Academia Militar de Agulhas Negras, em Resende, escolheu a arma da cavalaria, que, curiosamente, era a única arma que não tinha trote violento. E, uma curiosidade, num determinado dia, numa solenidade, que era o dia festivo da AMAN, o senhor pediu a palavra e na presença do presidente da República e dos dirigentes máximos do Exército,
o presidente da República era o Marechal Eurico Gaspar Dutra, o senhor fez uma crítica à violência do Trotsky, né, e a sua total contraindicação, né, para jovens oficiais. E por isso o senhor foi punido, né? O senhor também tem uma trajetória importante, e isso eu vou pedir para o senhor contar logo daqui a pouco, que é o episódio do Capo Livre, no dia 1 de abril de 1964, quando o senhor impede a invasão de grupos milicianos favoráveis ao golpe militar na Escola Nacional de Direito, ali na Praça da República, no centro do Rio de Janeiro. Curiosamente, é a Praça da República onde foi enforcado o Joaquim José da Silva Xavier, em 1792. Lembrei disso agora, é interessante essas coincidências históricas que a gente tem. Depois o senhor é caçado, né? Tenta um vestibular de letras da Universidade, da antiga Universidade do Estado da Guanabara, a UEG, hoje Universidade do Estado do Rio de Janeiro, para letras, e o senhor é aprovado em primeiro lugar, né? E com isso se impede que o senhor possa ingressar na universidade, um militar jovem, caçado, não havia interesse do novo regime que ganhasse um título de professor universitário. O senhor concluiu o curso de letras na UERJ, depois o senhor fez o mestrado em literatura brasileira na UFRJ e, mais tarde, o doutorado em poética também na mesma universidade, na UFRJ. O senhor tem 17 livros publicados, né, 5 dos quais livros didáticos, né, tem uma crônica esportiva, um livro de crônica esportiva sobre João Saldanha e Nelson Rodrigues, que eu já gostaria de adiantar que eu quero ler. O senhor foi, lecionou, entre outros lugares, na Faculdade de Comunicação L. Alonso, em Botafogo. O senhor foi professor titular até se aposentar em 2015. Então, eu gostaria de começar essa entrevista perguntando ao senhor: como é que o senhor sente o Brasil hoje? Qual é? O senhor, com 90 anos de idade, que já viveu vários momentos da história política brasileira, como é que o senhor sente o Brasil hoje? Na verdade, é um tanto surpreendente o Brasil hoje. Eu passei por muitas fases, né, de governos e desgovernos. Agora, o que está acontecendo hoje seria um tanto inimaginável há algum tempo atrás, porque esse governo extrapolou. Ele foi muito além daquilo que se pudesse esperar de um mau governo. Ele, além de ser um péssimo governo politicamente falando e administrativamente falando, é um governo que também agora, vou enfatizar isso inacreditavelmente, ainda prega elogios, ainda prega, tece loas à ditadura. A ditadura, o AI-5, é um governo que homenageia o torturador Mor. Quer dizer, um governo comprometido com tudo aquilo que aconteceu durante aqueles 20 anos, né, da ditadura no Brasil. E eu queria deixar bem claro que eu não o vejo nem como militar. Ele foi um péssimo militar. Não é? A carreira militar, esses 20 anos, não podem servir de definição quanto à carreira, quanto a um juízo de valores sobre os militares. Não. A carreira militar é muito séria, muito importante, muito bonita. Eu admirava muito a minha carreira, muito, e me dedicava muito à carreira. E acho que não, esses 20 anos não vão manchar a historicidade imbuída no simples fato de existir uma carreira militar. E ele, voltando ao governo atual, ele se cercou de alguns militares desses mais entusiasmados, que pulam na frente, né, mas que não representam também, nem de longe, a essência dos militares pensantes e reflexivos que existem. De modo que eu por isso mesmo, considero quase que inacreditável a permanência de um espírito ditatorial, né, autoritário, e nesses rumos que o presidente atual está voltado para esses rumos para os quais o presidente atual está muito voltado.
as coisas são baixas. Principalmente também essa questão da pandemia. Com um governo que trata a pandemia do jeito que ele está, isso é uma coisa insana, uma coisa inacreditável também. De modo que eu confesso o seguinte, para mim, com toda a experiência, com todos os convívios anteriores, esse governo, de fato, nos surpreendeu pelo aspecto negativo, pelos aspectos mais lamentáveis que se possa imaginar. Bom, eu vou convidar o senhor a voltar 57 anos, tá? E pensar no que aconteceu na tarde do dia 1º de abril de 1964, lá na Praça da República, no Largo do Carro. Eu evito... Eu quero contar essa história de uma forma sucinta, tá? Por gentileza. Eu evito falar sobre isso, como vocês sabem. Na ABI eu fui presidente do Conselho Deliberativo em gestões. Fui presidente do Conselho Deliberativo na gestão do Maurício Azedo, fui na gestão de Domingos, Meirelles, enfim. E nunca ninguém me viu falar sobre esse episódio por esse motivo muito simples. Isso aqui, olha aqui, aqui está, eu estou mostrando para vocês a repercussão do episódio em que eu fui rotulado, fui agraciado com o título de herói na imprensa, na televisão, numa sessão da Assembleia Legislativa, no próprio CACO, na Faculdade de Direito. E eu não vejo heroísmo nenhum da minha parte. Eu rejeito o título de herói ou de coisa similar, porque, na verdade, eu dispunha de armas ali. Ia se perpetrar um massacre aquilo ali, um massacre covarde. Eu não fiz mais do que... Resumindo, no dia 1º de abril, que é o dia verdadeiro do golpe, não foi 31, não, de março, cedinho, meu comando, eu era do regimento presidencial, digamos assim, não, regimento de elite e tal, regimento Dragões da Independência, o que hoje está em Brasília, não é? Eu era desse regimento e era capitão, já às vésperas de ser promovido a major, quando o meu comando de manhã cedinho me chama e diz: olha, o golpe estão crescendo, nós perdemos as comunicações com o Palácio Laranjeira, você vai ao Palácio verificar se o presidente da República, se o Jango, realmente foi embora, abandonou-a, porque nós temos que confirmar essa informação. Se ele já foi, de fato, viajou, você assume o comando do Ministério do Exército. Do Palácio da Guerra, né? Assume o comando, porque nós sabemos que alguns coronéis do golpe vão se reunir ali hoje. Eu digo, tudo bem, e fui cedo lá para o Palácio. Cheguei lá, o Jango já tinha ido, é claro, já estava em Brasília, ou chegando em Brasília, e tinha dito aos auxiliares lá no Palácio que tinha abdicado porque não queria derramamento de sangue entre brasileiros. Foi a última frase, teria sido a última frase do Jango lá. E então eu voltei e fui assumir o comando da guarda do Ministério do Exército. E realmente havia um movimento já nos andares superiores de alguns coronéis se reunindo, coronéis evidentemente ligados ao golpe, mas eu assumi o comando e fiquei ali aguardando ordens. Quando me chegou no Ministério da Guerra. No Ministério da Guerra, ali na Praça da República, ali pertinho. Onde ocorreu o episódio. Quando chegam dois sargentos, relativamente assim, digamos, assustados, dizem: olha, capitão, está havendo um conflito ali pertinho, do lado da Casa da Moeda, porque a Casa da Moeda também era guarnecida por nós. Do lado fica a faculdade de Direito da UFRJ. Está acontecendo um conflito ali naquela nossa área. E chegaram os grupamentos, a gente não sabia se era grupamento de militares a paisano ou se eram paisanos, depois soubemos que não havia militar, era tudo paisano, paramilitares de movimento Maquifu, movimento não sei quem, de comunista, movimento não sei, eram DOPs, enfim, chegaram com algumas combis, armados de metralhadora, revólver, metralhadora e granadas de gás lacrimogênio, granadas que eles usariam.
Eles chegaram ali, os sargentos me relatando, e afugentaram o povo que estava ali, que chegaram atirando. E também os estudantes que estavam fazendo uma reunião, uma espécie de um comício, né, ali na porta do Caco, no Largo do Caco, eles estavam se manifestando, né, naturalmente contra o golpe, mas só manifestando, não havia nada ali. Eles se refugiaram dentro da faculdade, correram para dentro da faculdade e trancaram o portão, aquele portão grande, né, imenso. Se refugiaram. E esses caras começaram a jogar granada de gás lacrimogêneo dentro da faculdade, pelos vidros, quebrando os vidros, jogando as granadas de gás, apontando para a porta, as metralhadoras para a porta. Quer dizer, o estudante ou ficava lá sufocado e podia, né, morrer sufocado, ou sairia, mas estava apontando para a porta. Ninguém saiu, claro. Quer dizer, ninguém saiu até aquela hora, porque foi rápido isso. Os sargentos me comunicaram isso. O conflito era numa área ali, junto à Casa da Moeda. Nós tínhamos um carro de combate ali. O carro de combate é o popular tanque, né? Nós tínhamos uma guarda ali. Aí, na mesma hora, eu reuni meu pessoal, né? Eu peguei o jipe e tal, eu estava todo equipado de prontidão, eu estava armado, e capacete de aço, aquelas coisas todas, né, de prontidão. E fomos, e com o meu grupo, nós fomos para lá. Eu em 3-4 minutos, a gente chegaria lá, né, do lado ali. Quando eu cheguei, de fato, estavam os caras com as combis, as armas em punho, metralhadoras, alguns revólveres, os outros, e uns dois acima na frente, que deviam ser os caras que estavam jogando granada lá de gás lacrimogêneo para dentro da faculdade. Eu alertei que aquilo era uma área que eles não podiam estar, que eles se retiraram, não se retiraram de saída. Aí houve problemas, né? Alguns problemas entre nós, assim, uma... E, na verdade, eu consegui que eles fugissem. Eles fugiram sob... Houve tiroteio? Como? Houve tiroteio. Houve de tudo. Eles fugiram para o Hospital São Zanguiar, que é ali perto. Eu soube isso depois, que eles se refugiaram ali. Mas, enfim... eles chegaram a ficar com as armas voltadas para nós, né? Nós tínhamos um carro de combate. Eu mandei o carro de combate virar para lá. E nós tínhamos superioridade. Isso não há dúvida nenhuma. E talvez isso fizesse com que eles desistissem. E foram embora. Aí entramos rápido, né? E nessa altura já estávamos concomitantemente, sargentos tentando abrir a porta, batendo. Enfim, conseguimos entrar na faculdade. Mas foi um milagre entrar também, porque eles pensaram que a gente, chegando ali, o exército eles já sabiam que o exército não estava, né, dúbio ali, talvez participando ou não, do, mas estavam achando que podia ser mais, como muitos deles confessaram depois, que era mais ataque contra eles. Né? Foi engraçado. Aí, quando abriram a porta, eu entrei, foi uma cena horrível, né? Enfumaçado, alguns na escada, pela escada, aquela escadaria ali em frente ao portão, à porta, alguns caídos ali. Eu subi rápido, mandei abrir todas as janelas, abri tudo. Já tinha hoje um famoso advogado, vice-presidente do Flamengo, Dr. Walter Joaquim. Walter Joaquim estava pendurado na janela lá de trás para pular lá para o lado da Rádio MEC. Ele ia quebrar as pernas, né? Ali é alto, ia cair e quebrar. Estava lá já pendurado para fugir pela janela. Encontrei algumas dessas guerreiras notáveis, hoje diretoras do grupo Tortura Nunca Mais, Cecília Coimbra, Vitória Grabois, Flora Abreu, essa turma. Algumas delas estavam dentro do banheiro, que era um lugarzinho onde o gás não entrava, estavam agachadas. Quando eu abri a porta e as vi, elas acharam bom. Depois elas disseram que acharam que eu ia ser metralhado ali, coisa, por isso que eu estava. Nós estávamos armados com metralhador, é claro. E, enfim, foi uma cena, é uma cena inesquecível. Aí eu promovi a saída deles em segurança, eu tinha medo que os caras se atacassem no caminho da saída, da fuga deles. Aí eu organizei a fuga deles de 10 em 10, uns pela Moncorvo Filho, e outros sairiam de 10 em 10 para o Campo de Santana,
quer dizer, dispersando um pouco a atenção de quem estivesse ali à espreita, dispersando a concentração de observação. Eles saíram 10 em 10 pela Bukovo Filho, e 10 em 10 vieram centenas, né, com os 300, 400 estudantes, e foram saindo e liberados, alguns até teimaram em ficar ali na coisa. Eu mais ou menos tentei convencer que era uma bobagem ficar ali, né, que era perigoso, que eu teria que voltar, eu teria que sair dali com o meu pessoal. E foi o que aconteceu, todos ficaram salvos. Hoje são grandes advogados, enfim, esse pessoal, essa diretoria do Grupo Tortura Nunca Mais, quase toda estava lá, né, nesse dia. Hoje são a voz, né, são a voz da Praça do Caco, né, são Cecília, ele é Flora Abreu, ele é Vitória Gabois, a Helena. Professor. Alterou aqui, o Brandão Monteiro, o secretário de transporte do governador Brandão. O Brandão Monteiro foi secretário de transporte do primeiro governo, Leonel Brandão. Palhano, o Assiro, alguns já morreram, né? Mas muitos deles eu encontro ainda, são advogados antigos, são militantes da área de justiça e tal. E elas continuam também aí muito, muito atuantes. E aí, depois foram homenagem, todo, quase todo ano eles me chamam no aniversário do Caco, a gente faz palestra, e eles me nomearam presidente perpétuo do Caco, do Centro Acadêmico Cândido de Oliveira. E aí foi isso, quer dizer, um episódio que, sinceramente, eu acho que não foi mais do que obrigação. Então, não retirar qualquer rótulo, qualquer, né, aura de coisa, de exaltação, não é. Isso foi uma obrigação que eu cumpri. Bom, voltei para o Ministério do Exército. Quando eu voltei, fui imediatamente preso, né? Já tinha ido um dos tenentes que estava com o carro de combate, já tinha ido lá dizer que eu cheguei atirando, que eu cheguei... Mentira, né? não foi isso. Não. Que eu cheguei assim, já tinha exagerado, já havia um coronel que tinha sido meu comandante, era um coronel de cavalaria, o coronel Augusto César de Castro, ministro de Aragão, já estava lá preparado com a equipe dele de coronéis, todos do golpe. Ele me prendeu na mesma hora, tivemos uma breve desentendimento. Ele era um grande militar, por sinal. Isso o Coronel Aragão, né, Ivan? O Coronel Aragão. Foi ele. Ele era um militar muito, muito correto. Muito correto. Me prendeu e era adepto do golpe, então, mas uma pessoa, né, que não é por isso que vou. Era um militar. Aí eu tivemos um breve desentendimento. Mas aí eu fui preso e fui levado então para Fortaleza, né? E ali iniciou uma prisão. De lá, de uma Fortaleza, eu fui ficar sozinho num outro Fortaleza? Professor, qual Fortaleza? Aí fui para primeiro para Santa Cruz, primeiro de lancha, levado para Santa Cruz de lancha, onde fiquei com outros presos. Mas combinamos um processo, foi combinado, né? Um processo de fuga. Não sei se descobriram ou não, como é, mandaram os presos para os navios. E eu sozinho para uma outra fortaleza, que foi a fortaleza, o Forte do Imbuí, em Niterói. Fiquei sozinho lá, né? Fiquei preso e tal. Aí veio a cassação também, e 15 anos brabíssimos. Que depois eu falo sobre esses 15 anos, não foram 21, foram 15 até 79, 80, foi um período muito brabo para mim e para minha família. Eu vou pedir licença ao senhor, vou passar a palavra para o Paulo Marinho, mas antes eu só queria esclarecer que muita gente que vai assistir essa entrevista é jovem e não sabe que a Fortaleza de Santa Cruz fica em Niterói, não fica em Santa Cruz, na Zona Oeste do Rio de Janeiro. É verdade. Santa Cruz fica ali, junto à Praia de Jurujuba. Né? É verdade. Praia de Jurujuba. E o Imbuí também, o Forte Imbuí também.
Inclusive no Forte Imbuí, que é ali em Charitas, né, um pouco, aliás, é Jurujuba já, a entrada terrestre, tem uma outra fortaleza também, que também é apelidada de Santa Cruz, né? Uhum. Primeiro é Santa Cruz e depois é o Imbuí, não é isso? É, Rio Branco, tem Rio Branco. Rio Branco, perfeito. Rio Branco e depois Imbuí. O Imbuí, aí eu, ali é fortaleza de artilharia, colegas de artilharia, né? Ficaram surpresos com a minha prisão, com o meu isolamento lá, mas fui muito bem tratado por eles. Paulo, por favor. Bueno. Paulo Marinho. Está ouvindo, Paulo? Seu microfone está desligado, Paulo. Liga seu microfone. Está ouvindo, Paulo? Você pode ligar o microfone? Tá muito baixo. Não, tá desligado, tá desabilitado o microfone, Paulo. Vamos fazer o seguinte, eu vou passar a palavra para você, Lucas, e vou entrar em contato com o Paulo aqui para ele ligar o microfone, porque ele não deve estar. Acho que não é só o microfone, tem algum problema, ele não, parece que não tá ouvindo a gente. Tá? Eu acho que ele tá ouvindo, ele tá recebendo auxílio ali, pelo que eu tô vendo na câmera. Faz um sinal com o polegar, você tá ouvindo a gente, Paulo? Está ouvindo. Alguém está tentando te ajudar a ligar, então, o microfone. É isso? Eu posso passar a palavra para o Lucas, para a gente não ficar com uma interrupção muito grande? Você concorda? Se você concorda, coloca o polegar para cima aí. Eu acho que ele não concorda, não. Lucas, você também está com o microfone desativado, tá? Eu deixo só por conta do som, para o meu som não invadir. Eu vou passar para você, que a gente não está conseguindo. Tá bem. Vamos lá. Lucas Schwenk. Tá bem. Professor, o João mesmo mencionou, né, do episódio da sua denúncia lá contra a tortura nos trotes. Uma outra denúncia que o senhor também fez foi com relação aos interesses americanos, né, no golpe aqui de 64. O senhor chegou a denunciar, inclusive, que a Escola Superior de Guerra e outros institutos, né, brasileiros foram beneficiários de verbas de alguns fundos americanos, como a CIA, né, até da CIA para o golpe de 64. Eu queria saber se o senhor presenciou ou colheu alguma prova e, na sua opinião, qual era o interesse dos Estados Unidos nesse golpe, né, sob a sua ótica, claro. Na verdade, o cônsul americano confessou essa ajuda material, né, e também efetiva dos americanos em relação ao governo Jean Goulart, o cônsul embaixador. É coisa que confessa, é influência americana. Agora, a prova maior da influência americana e da presença americana no golpe foi a esquadra que eles botaram aqui no nosso litoral, uma esquadra para garantir o golpe caso houvesse resistência. A esquadra estava toda equipada, toda pronta para agir militarmente, quer dizer, em guerra, caso houvesse resistência ao golpe. Essa é a maior prova, né? Não precisava nem a confissão do cônsul, nem os depoimentos do embaixador, e nem o próprio... vamos dizer, a própria união entre os interesses de alto comando militar e dos americanos e o comando militar no Brasil, em depor o Jango. Houve, evidentemente, queriam há muito tempo, eles não queriam que o Jango tomasse a posse do Jango, como vocês sabem. Vocês se lembram do episódio da cadeia da legalidade em 61 com Brizola? Então, na verdade, a maior prova da presença americana, dos interesses americanos no golpe, quer dizer, para derrubar o Jango, está na presença de uma esquadra. Eu acho isso um aforo. Então, eu não entendo o seguinte.
nós militares, o militar, as Forças Armadas Brasileiras têm coisas belíssimas, né? É uma missão, é uma profissão linda, atende o Brasil de norte a sul em várias facetas, em vários setores. As Forças Armadas têm uma missão belíssima no Brasil. E tem uma das características notáveis, que é a característica do nacionalismo. Um nacionalismo não fascista, nacionalismo fraterno, que é um nacionalismo que não ambiciona o outro, o domínio do outro. Esse nacionalismo fraterno é muito comum. Então, eu não entendo, nas Forças Armadas, ele existe mesmo esse espírito nacional. Agora, eu não entendo esses companheiros do golpe, esses militares que praticaram o golpe, eles serem tão nacionalistas, como diziam, bater no peito no Brasil, e se entregar ao imperialismo americano, se entregar aos interesses americanos. Só não são nacionalistas em relação aos americanos? Vocês veem esse exemplo recente agora do presidente dos Estados Unidos, né? Da questão da presidência dos Estados Unidos. Meu Deus do céu, que rendição horrível, que submissão triste é essa? Então, eu pergunto, que esses militares apologistas do golpe, como podem conciliar um espírito nacionalista com uma influência, aceitação da influência americana ostensiva no Brasil? É verdade. Isso, algum dia a história vai narrar isso de uma forma mais aprofundada. Paulo, está postos agora? Paulo Marinho. O microfone, Paulo, está pipocando. A gente não está entendendo. Está pipocando bastante. Alguém que possa te ajudar aí ao lado, vê se tem problemas de cabo. Eu não sei se é o do microfone em si, mas a gente não está conseguindo ouvir. Está ligado, mas a gente não está conseguindo ouvir. Oi. Tem algum problema? Deixa eu fazer então uma pergunta aqui. Eu vou pedir licença ao Paulo para fazer uma pergunta. Ele consegue ajustar lá essa conexão. Professor, eu gostaria que o senhor falasse um pouco, então, sobre essa sua experiência como estudante universitário da UEG num período ditatorial, né? Como é que foi isso? Como é que era essa relação dos estudantes de letras com os professores e principalmente com a direção? Essa é uma pergunta, é uma coisa bem curiosa, porque mostra algumas contradições, alguns paradoxos nesse mundo de relacionamento sociopolítico em que vivemos. Por exemplo, eu estava ali, sempre vigiado, etc., porque o que ocorre é o seguinte episódio. Quando no meu regimento o comandante disse quem eram os oficiais contra e a favor do golpe, apenas 3 ou 4 de nós ficamos contra o golpe. Os outros não se manifestaram. Como é sempre assim, a maioria cumpre, a hierarquia manda cumprir ordens, a maioria se omite e acompanha os comandos. Mas 3 ou 4, desses 3 ou 4, eu digo 4, ou porque um vacilou depois, mas eles continuaram, né? Embora fossem contra o golpe, como eu declarei, eu sou contra o golpe. Tá, então tá bem. Mas o episódio do Caco foi definitivo para mim, foi definitivo, porque eu fui preso na mesma hora, foi aquela coisa, né?
Pois bem, pasmem vocês todos, esse episódio não existiu. Nada disso existiu. Eu não fui preso, não houve esse conflito, não houve nada. É como não existiu. Quer dizer, na minha ficha de militar, é direto transferido para Campo Grande, depois cito o ato institucional, só citando, mas não, quer dizer, não diz motivo, não diz, não há nada. Esse episódio não existiu. Por quê? Porque não querem apurar os mandantes. Quem foram os mandantes que deram metralhadora, granada de gás lacrimogêneo, armas, gás combis, para esses caras, para esses paramilitares irem lá massacrar os estudantes, como seria no Rio Centro também. É só que no Rio Centro a bomba explodiu no colo do sargento Alino, ali houve uma sorte ali, não aconteceu nada. Mas, enfim, esse episódio foi brutal e teve uma influência brutal na minha vida, depois que a minha e da Isis, né, que é a minha mulher, companheira de todos os momentos. Então, eu digo assim, a presença na UERJ foi uma coisa inacreditável, porque eu comecei a me destacar em primeiro lugar, não estou falando isso só porque para mostrar porque que eu também não fui expulso, não fui impedido de cursar a UERJ. E houve um destaque meu. O comandante, o diretor da UERJ, era o general Atila, um general bonachão, boa gente, que me admirava e tal. Havia alguns professores, uns poucos, que se revelaram golpistas, inclusive um deles era militar, favorável ao golpe, mas que também não me incomodou, não me, pelo contrário, foi meu professor, não sem nenhum isento, mas havia um ambiente de dedo duro lá, porque tudo que a gente fazia, se reunia no diretório, se reunia para jornal, para essas coisas, tudo eles sabiam, antes sabiam. E o meu agente chegou a um ponto que disse, olha, eu não aguento mais, vou dizer ao senhor quem são os detratores. E me disse quem era o aluno dedo duro e qual era o professor dedo duro. Quanto ao professor, não precisava dizer que eu já sabia quem era o professor, que informante deles. Informante, ou melhor, adesista deles. Então, havia esse o general e o reitor João Lira Filho, que era o reitor da UERJ, ele soube da minha atuação, do episódio que eu relatei, sobre várias coisas, e me tinha assim numa alta consideração. Achei curioso, porque ele era um senhor, um velho reitor, conservador. Aliás, ele tem muita presença no estádio. Mário Filho é notável, tem que se manter o nome do Mário Filho, sim, mas ele também deve muito ao João Lira Filho, que era o secretário de Finanças quando o Maracanã foi construído. Era o secretário de Finanças. Foi quem lutou para liberar as verbas do Maracanã. Ele era o reitor da UERJ e meio que me protegeu com todos os riscos. Quando eu era obrigado a ir de três em três meses ao DOPS, me apresentar. Aí ia, ficava do lado de fora na rua com alguns amigos para ver se eu ia sair ou não ia sair. Eu apresentava depoimento para dizer onde eu estava trabalhando, que é para eles irem me tirarem. Eles me tiraram de... Eu ponho isso no meu livro. Me tiraram de vários empregos, de faculdade, de escola. Públicas ou particulares? Particulares. Particulares também. Embora dois ou três reagissem a eles, coisa bonita, né? Professor João Alberto Barreto reagiu a eles do curso, que ela é a professora Lúcia Magalhães do colégio aqui da Roma, Queijo Olinda, da Lúcia Magalhães, do Colégio São Fernando, aí estou lembrando aqui, reagiu a eles. Houve também algumas reações, mas muitos não tinham como reagir e cumpriam. Se eu já tinha entrado, me mandava embora explicando por quê, ou não me deixava sequer entrar na jornada. Então, foi um período... E na UERJ, eu contei com, a admiração do general Atle, que não se metia em nada de política, não deixava a gente à vontade, e do reitor, que também me garantiu lá, até que não foi mais possível, né? Chegou um ponto
em que foi tão forte o dedo-durismo, quer dizer, em relação às nossas ações na UESG, que nós nos reunimos, a diretória atuante, com o presidente Manuel Duarte, havia toda uma atuação nossa libertária, que não tinha nada de subversivo, não, mas era uma atuação libertária. E aí chegou um ponto em que eu estava já coordenando o pré-UERJ, já estava convidado para dar aulas na UERJ, como também fui convidado depois para dar aulas de literatura na UFRJ, quando aí não foi mais possível, porque houve tanta influência dos colaboracionistas que eu tive que ir embora. Saí, me formei, não continuei na UERJ como estava previsto, nem lecionando na UERJ, e fui embora. E aí, dali, segui outros rumos, como viria acontecer na UFRJ, onde eu também já dava algumas aulas, mas os agentes visitaram a UFRJ e eu não pude continuar. Então, esse é um resumozinho do relacionamento. Era um relacionamento curioso esse na UERJ, porque, de fato, houve a ação dos colaboracionistas, mas também houve pessoas que me consideraram, né? Levaram em consideração uma série de fatores que me envolviam. Lucas Schwenk. Professor, eu queria só rebobinar um pouco aí, porque me parece, pelo que o senhor e que o professor João Batista já disseram, que a sua vocação para o militarismo, né, ela é clara, é algo de família também, né? Mas eu queria saber se o senhor identifica onde foi que o senhor descobriu a sua vocação para o magistério. Parece que o senhor já lecionava, né? Enquanto era militar, o senhor dava aula, parece, para seus colegas que se preparavam para o Estado-Maior? Eu como militar, sempre fui estudioso, né? Eu, no Clube Militar, escrevi muito na revista do Clube Militar, eu escrevia para a revista. No colégio, a minha vocação militar mesmo se deu no Colégio Militar do Rio de Janeiro. Eu era orador oficial e era também, escrevia para a revista Aspiração, a revista do Colégio Militar, poemas, contos, etc., e era muito ligado à área literária desde então. E minha vocação de militar, curiosamente, surgiu no próprio Colégio Militar. Não quando eu entrei com 10 anos, isso é coisa de família. Meu pai era militar, meu tio avô, a família de militares. Eu entrei, não tinha vocação, não era nada, mas com o passar do tempo, minha vocação de militar foi surgindo, e é uma carreira que eu prezo muito e que eu prezava muitíssimo também, né, ao longo daquele período todo até 64, isso de 42 a 64, entrei para o Colégio Militar em 42. Então, surgiu no Colégio Militar essa ideia, essa coisa da vocação, mas sempre voltada também para o lado a cultura humanística. Eu cheguei em dado momento da minha vida militar a dar algumas aulas de português e de inglês e tal para colegas que iam fazer exame para o Estado-Maior. Mas aulas que eu digo informais, uma coisa muito, muito rápida, muito meteórica. Mas eu já estudava muito, eu ia ser promovido a major e entrar para o Estado-Maior naquele ano de 64, quando houve a prisão e depois a cassação. João, posso emendar aqui outra? Pode emendar. Não, uma outra curiosidade é que... Estou tentando falar apenas com o Paulo aqui, para claro. Ver se o Paulo consegue resolver esse problema, ou se troca de aparelho. Em último caso, ele pode mandar a pergunta para o Chico, porque eu acho que a participação dele é importante. Tá? É por isso. Pode emendar. Com certeza. Não, eu ia perguntar agora, professor, sobre sobre o seu interesse por jazz. O senhor escreveu, né, um livro sobre,
sobre as origens do jazz lá em Nova Orleans, certo? É isso mesmo, é sobre o jazz tradicional, o jazz dos, digamos, dos negros, né? O jazz dos negros que começou em New Orleans. Eu fiz uma palestra lá em Nova Orleans sobre isso, né? No Centro de Línguas, e pesquisei lá e escrevi um livro sobre o jazz tradicional, as raízes do jazz tradicional. Eu pesquiso muito as raízes da música popular brasileira, pesquiso, escrevo e faço palestras sobre a história da música popular brasileira, e existem muitos pontos em comum nas raízes da música popular de vários países, da região caribenha, por exemplo, do Brasil, dos Estados Unidos, porque a verdade é o seguinte, o jazz tradicional dos negros está em quase todos os gêneros da música americana. Eles não alardeiam muito isso, mas é verdade, tirando a música country, a country music, que é realmente branca, digamos assim, não é? Um pouco conservadora, um pouco meio oeste, ela tirando a música country music, todos os outros gêneros têm influência do jazz tradicional dos negros de New Orleans. Então, eu pesquisei as raízes do jazz, como aí tracei um paralelo com as raízes da música caribenha e da música popular brasileira, um paralelo, né? O que aqui era... As raízes remontam à cana-de-açúcar, lá remontam ao algodão, aos algodoais, né? Os cânticos do algodoal, dos algodoais, do catão, como aqui existem as canções de trabalho da cana-de-açúcar. Então, pesquisei e escrevi um livro sobre a história do jazz tradicional dos negros, chamado Hot Jazz de New Orleans. Perfeito. Acho que o Paulo retornou, João. Eu sim. Estão me ouvindo ou não? Agora perfeito. Ah, então tudo bem. Parabéns aí para você, João, também, pela condução aí do programa, desse espetacular professor, nosso professor, que realmente não deixa dúvida. Eu queria saber só do professor Ivan, com relação a isso aqui. E assim, essas últimas manifestações aí do governo, do quarto ministro nomeado aí na área da saúde, o que ele está achando em relação a essas transformações que estão fazendo parte do governo Bolsonaro? Bem, esse é o quarto, se não me engano, é o quarto ministro de saúde, né? É uma loteria para ver se dá certo, né? Eu não conheço, só sei os antecedentes dele. Em João Pessoa, na Paraíba, ele era figura importante na área de cardiologia, era um médico de prestígio nessa área, lá em... conhecido, bastante conhecido, lá em João Pessoa. Sei que ele era adepto do presidente e do filho do presidente, se dá muito com o filho do presidente e com o presidente. Eu não sei se o critério de relacionamento pessoal deve influir. Acho que não deveria influir na escolha de um técnico. O técnico, seja do relacionamento pessoal ou não, ou adepto ou não, isso seria secundário. Em princípio, acho que é um critério inaceitável de escolha, né, de opção. Mas não vou dar nenhuma opinião assim, porque ele nem começou. Agora, qual de nós não torce para que dê certo, né? Diante de tanta... O que foi? A política de saúde é da... Pois é, aí está lembrando aqui, a política de saúde é do presidente, não... Do ministro. Não, é do ministro. A política do presidente. Então, esse critério já é esquisito, mas vamos torcer para dar certo, porque com essa pandemia, o único jeito que a gente tem é o seguinte, torcer para dar certo, porque não é possível essa lentidão
da vacina no Brasil. Isso é uma vergonha. Outros países bem menos agraciados, bem menos desenvolvidos, estão à frente do Brasil. O Brasil está engatinhando. Já disseram, a vacina no Brasil caminha como uma tartaruga manca. Como uma tartaruga manca, quer dizer... Então, o jeito é a gente torcer, por exemplo, porque está em jogo vida, né? Se ele der certo, se ele for competente, né, o que até agora não tem dado certo, tomara que seja feliz na sua gestão. Professor, qual a sua opinião sobre o isolamento social, né, sobre essa... Segundo o governador do Rio Grande do Sul, Carlos Leite, do PSDB, esse comportamento de sabotagem do presidente Jair Bolsonaro em relação às medidas defendidas pela maioria dos governadores e vários prefeitos de capitais brasileiras, né, que defendem o isolamento, defendem medidas de restrição, já que os leitos, não há praticamente leitos disponíveis, sobretudo UTI, em diversas capitais e cidades grandes do Brasil. Quer dizer, qual é a sua opinião sobre esse processo num momento que a gente já tem 278 mil mortes de brasileiros hoje, dia 16 de março? É um fracasso que atinge todos nós, né? Não é possível a gente conviver com tanta incompetência e tanta indiferença também da parte do governo. Isso é uma coisa... assim, inaceitável. Agora, eu também acho que está faltando uma posição mais nítida. Eu não vejo assim, os grandes líderes nossos não estão em evidência, nós não temos grandes líderes. E, ao mesmo tempo, esse quadro de saúde no Brasil é um reflexo do quadro geral do país. Você vê que as manifestações estão tendendo a violências, a grupos assim de luta, a luta até ameaças de agressão. Essa moça que foi indicada para saúde contou o que ela passou. Nesse período, ela desistiu muito por isso. Quer dizer, as ameaças que sofreu, há um ambiente muito... Quem é que estimulou esse ambiente de violência, de reação audaciosa? Quando o Bolsonaro elogia a ditadura, quando ele ameaça toda hora com ditadura, toda hora com AI-5, quando diz que a ditadura é uma questão muito simples, que está ao alcance dele a qualquer momento, quando ele elogia, insiste em elogiar ele e alguns adeptos dele, o torturador mor, quando existe um clima desses, como que você vai considerar essa coisa de política, adversário político? Não, adversário político é adversário, mas é só adversário. Ele não é um inimigo, é um adversário político. Vamos respeitar as diferenças, vamos. Mas como que isso é possível se o outro lado, que é o lado dele, é só acena com ameaças, com violência, com essa ditadura, com elogios aos métodos bárbaros? Quer dizer, se o outro lado nos considera inimigos, como você vai poder considerar assim uma coisa normal, uma luta política normal com o adversário e respeitar os contrários? É muito difícil. Nós estamos vivendo um momento muito delicado, porque essa polarização passou a ser uma coisa, um fatalismo. Está inevitável. Já que um dos lados políticos, chamado, digamos, lados, né, um dos lados, ameaça sempre com a força, com a truculência, com as agressões. Então, é muito difícil, é um momento delicado esse que nós estamos vivendo, e a consequência está aí, na questão da saúde, né, da vacina, disso tudo que a gente vem discutindo. E a BI,
eu quero elogiar bastante a diretoria quando ela se manifesta recuperando a tradição da ABI. Nós que somos velhos militantes da ABI, como a atual gestão recuperou a tradição da ABI, de se manifestar, de estar presente, de dizer estou aqui, e mais ainda, estou aqui e estou me manifestando. Então, eu quero parabenizar a nova gestão por essas atitudes todas que tem tomado e também agradecer a direção da diretora, né, Rosane, diretora da área da Macedo. Agradecer a Rosane Macedo, que é a diretora. O primeiro contato foi feito pela Ana Helena, quando ela ia fazer, primeiro do Lores, que nosso que saudoso amigo Lores, e a equipe. Eu quero parabenizar a equipe com essa iniciativa, não por mim nem, mas por uma iniciativa de, né, relativa a jornalistas de muito tempo de dedicação à ABI. Pronto, o fato de ser jornalista com muitos anos de dedicação à ABI já é um ato de respeito à ABI. Em consequência, eu acho justas essas homenagens que estão sendo feitas, né, aos companheiros que passaram tantos anos ao lado da ABI, nos momentos mais difíceis. De modo que eu também queria deixar claro aqui o meu agradecimento, no meu caso, e as minhas congratulações. Professor, eu vou pedir licença ao Lucas e ao Paulo, só para emendar uma pergunta na outra. Tá? Prometo que eu vou fazer isso uma vez nessa nossa entrevista. Porque o senhor falou, estou aproveitando o gancho da ABI, quando o senhor elogia o papel da ABI, meio que recuperando a sua missão histórica de lutar em defesa da democracia e da liberdade de expressão no Brasil. Isso... em outros momentos de autoritarismo, isso foi marcante. Né? Eu me lembro, eu jovem, entrando na ABI, jovem jornalista, entrando na ABI, ainda estudante de jornalismo, na época do assassinato do Vladimir Herzog, minha turma homenageou o Vladimir Herzog, 1975. Enfim, então eu queria perguntar ao senhor, qual é o papel hoje, né, no momento que a gente tem um governo eleito, né, pelo voto popular, numa eleição digna, pronto. Não há uma contestação, apesar do próprio presidente que venceu a eleição, contestar, achar que deveria ter vencido no primeiro turno. É um caso curioso. Normalmente, quem perde a eleição reclama. Ele ganhou a eleição e reclama do mesmo jeito. Parece já preparando o terreno para 2022. Mas eu pergunto, qual é o papel de instituições como a ABI, como a Ordem dos Advogados do Brasil, como a Conferência Nacional dos Bispos do Brasil e tantas outras instituições civis, religiosas, eu diria até, por que não, instituições militares, né, que poderiam também se engajar nesse grupo em defesa da democracia. Como é que o senhor vê isso nesse momento? Eu vejo como um ato de resistência sempre. Essas instituições que você citou, né, ainda tem o Clube de Engenharia, teria o Grupo Tortura Nunca Mais, para se unir a essas instituições todas, é resistência, é não se entregar, é resistir. Quanto aos militares, esse grupo que está com o Bolsonaro foi escolhido por ele, evidentemente que é um grupo que pensa como ele. É um grupo que, sempre que pode, ainda exalta os 20 anos de ditadura, o torturador X ou Y, enfim, é um grupo que pensa como ele, mas é um grupo... Isso não representa necessariamente as Forças Armadas. As Forças Armadas verdadeiras estão trabalhando. Estão lá nos confins do Amazonas, aqui no sul, extremo sul do Brasil, no Brasil Central, cumprindo suas missões, aeronáutica, marinha e exército. O exército tem guarnições em tudo que é lugar desse país. Estão cumprindo, estão lá trabalhando. Eu lamento que uns poucos pulem na frente e convivam com esse cosmopolitismo político das capitais. Aí se envolvem com isso, ficam seduzidos, ficam com a mosca azul, seduzidos alguns militares por esse cosmopolitismo político dos grandes centros,
mas porque também pularam na frente. Mas não quer dizer nada isso em termos de representatividade, não. Eu acho que ainda é possível. Agora, tem uma coisa. É preciso pensar na educação também. A educação dos militares. Eles são pessoas iguais a nós. Eu, minha turma, até há pouco tempo, comemorava tranquilamente, me chamava e tudo, um convívio assim. Eles são pessoas iguais a nós. Agora, a formação do militar, o tempo todo martelando, aí nesse caso da ditadura, martelando o tempo todo sobre a importância e a validade da ditadura, isso me incomoda um pouco, sabe? Me incomoda porque a educação do militar faz com que ele, como ele tem um horizonte muito militar, até porque também estuda muito e se envolve muito com a carreira militar, ele não tem outros grandes horizontes, que a carreira já o consome muito, ele fica com aquelas imagens na cabeça. Então, a educação do militar, aí, que me perdoe, junto com os companheiros, tem que haver uma certa mudança, tem que haver um vínculo qualquer, pálido que seja, um vínculo com o MEC, um vínculo que não seja uma educação à parte, extremamente à parte. Ela tem que ter o corpo docente também mais abrangente, o corpo docente mais diversificado. As disciplinas têm que ser também... Por exemplo, na AMAN, predominam as disciplinas exatas. É muito pouco, mas a disciplina humanística são doses homeopáticas. Então, se nós não zelarmos por essa transformação na educação, dificilmente os militares terão outras opções de reflexão. E são pessoas iguais, pessoas que estão ali e têm princípios, existem princípios muito bonitos na carreira militar. Como eu citei há pouco, esse do nacionalismo, por exemplo, é um deles, da preservação da pátria, dos patrimônios nacionais, preservação da identidade cultural do seu país. É coisas belíssimas, mas então eu acho que aí tem que haver algum tipo de diálogo nesse sentido de uma educação mais abrangente do militar. Compreendo. Paulo Marinho. De novo, está pipocando. Toma aí, vamos ver. Por favor. A gente não está conseguindo ouvir. O Lucas e o professor Ivan, vocês estão conseguindo ouvir o Paulo? O Paulo Marinho, a gente não está ouvindo, não. Eu lembraria que o Paulo Marinho, o companheiro que veio participar da entrevista, ele foi muito importante na campanha. Ele estava comigo, eu estava crescendo na campanha, mas crescendo com companhias que eu não poderia aceitar. Ficaria muito forte a minha campanha, mas com pessoas inconfiáveis sociopolítica e culturalmente. Eu campanha resolvi... para a presidência da ABI, bem lembrado. Para a presidência da ABI, resolvi abdicar, porque realmente eu não poderia entrar com uma equipe daquelas. Então, resolvi abdicar e resolvemos nos unir, o que devia ter sido feito até bem antes, deveria ter havido diálogos antes, resolvi, porque o Pagé e o Chediak vieram aqui em casa, e eles são velhos companheiros de diretoria, o Chediak tem um papel muito importante, nisso tudo, e um papel extraordinário nisso tudo, presto uma homenagem a ele.
Então, eu resolvi desistir da minha, aderir a essa da BI, coisa que devia ter sido, esse diálogo deveria ter sido mantido há mais tempo. Porque, e Paulo Marinho, que estava comigo, passou então para essa campanha da atual diretoria e trabalhou muito. Ele trabalhou muito, ele tem muitos conhecimentos em todos os setores que você possa imaginar da sociedade do Rio de Janeiro. O Paulo Marinho tem trânsito livre. Então, ele trabalhou muito para a vitória dessa, estava trabalhando para minha candidatura, junto com vários outros companheiros muito bons. Embora, como eu disse, os grupos que vieram aderir a mim não me satisfizeram, e a BI é mais importante que tudo. Então, eu fiquei com aí. Paulo Marinho, quero destacar, teve um papel muito importante, né, nessa eleição, sob diversos aspectos. Agora, Paulo Marinho meio que camuflou, não sei, um viés dele que eu não sabia. Ele tem uma certa simpatia, uma certa tolerância com o governo Bolsonaro. Isso eu não sabia, vim a saber aos pouquinhos pelas declarações dele, por algumas coisas que ele diz. Ele tem um viés, isso eu poderia dizer, bom, mas ninguém é perfeito. Não, eu diria mais, isso não casa com o espírito aberto de diálogo democrático do Paulo Marinho. Eu me recuso a entender essa costeada no alambrado. Eu me recuso a entender esse viés do Paulo Marinho. Explica esse namoro aí, Paulo. Teu microfone está te caindo, rapaz. Esse namoro. É a CIA interferindo. Paulo, explique o cenário para a CIA. Rapaz. Já era. Ficou com a versão do Ian. Paulo, não é boicote, não, mas a gente não está conseguindo ouvir você. Eu acho que você pode responder, manda uma mensagem para o WhatsApp, eu leio aqui no ar, porque eu acho que esse comentário não pode ficar sem resposta. Vou passar aqui para o Lucas. Você também já teve algum namoro assim, pessooso? Não, João, eu costumo só namorar pessoas boas mesmo, pessoas com a cabeça no lugar. Próxima pergunta, Lucas. Eu queria saber do Ivan se ele consegue... Você perguntou mais cedo sobre a questão do que ele acha, né? Eu queria. Eu já vi algumas pessoas traçando alguns paralelos do que a gente vive hoje e do que a gente vem vivendo, né, com alguns anos antes de 64. O senhor faz algum diagnóstico nesse sentido? Aponta algum ponto de atenção para esse próximo ano, né, que antecede a eleição? Acredito que os ânimos vão ficar um pouco mais acalorados, ainda mais com o novo cenário que se apresentou na semana passada com a decisão do STF em relação ao Lula, né, a jararaca, que parece que vai reavivar as coisas. Lucas, eu acho que a situação vai ficar... Como você, eu concordo com você, a situação é muito delicada e imprevisível até certo ponto. O que se põe no momento é o seguinte... Eu, particularmente, que sou, vocês sabem, eu sou da fundação do PDT, PDT Brizola, ocupei cargos importantes nos governos Brizola, fui diretor de cultura, fui diretor do MIST, fui diretor de projetos especiais no governo Brizola.
E esse, eu não estou no PDT atual, quer dizer, eu não estou vinculado ao PDT atual. E, embora eu tenha companheiros notáveis dentro do PDT atual. E eu acho o seguinte, então eu estou muito à vontade, quer dizer, como pedetista, como brizolista, para dizer o seguinte, não é o momento, até vou aproveitar aqui essa entrevista, né, já que você foi para esse terreno, não é o momento de se ficar bombardeando o PT ou Lula, acho eu, não é o momento. Pelo contrário, é um momento, se você tem restrições, claro que o governo Lula cometeu erros, sim, tem que fazer uma autocrítica, tem que fazer a autocrítica. Mas também, longe de um projeto pedetista, brizolista, mas também teve projetos importantíssimos para o povo. Então, teve suas virtudes. Alguns pedetistas cometeram indevidos e graves. Mas não foram só petistas, não. Que partidos, a que partidos pertenciam? Cabral, Cunha, esse outro do dinheiro no cueca, enfim. Quais são os partidos desses grandes transgressores? Então, não foi geral, é uma coisa geral. Agora, o PT não tinha esse direito, porque proclamava um outro tipo de governo, um outro tipo de pensamento político, não tinha esse direito, mas aconteceu. Agora, não é o momento para se execrar PT e Lula, como eu estou vendo alguns companheiros de esquerda, à esquerda, não é que eu considere, não acho que o PT seja à esquerda, não é mais à esquerda um pouco. Quer dizer, então, tenho pensamentos que coincidem um pouco, bastante sobre os aspectos, um pouco sobre outros, com a esquerda. Agora, na minha opinião, não é. Agora, quanto a uma possível união, não sei. O Ciro tem alguns rompantes bem assim, firmes e enfáticos. Ele, por exemplo, insiste em algo que pode contrapor, sim, isso tudo que está aí. Esse governo exalta muito o governo, que foi um governo que veio derrubar a corrupção. O Ciro fala em corrupto, governo corrupto, o tempo todo esse governo que está aí. E tem documentos e provas disso. Isso é um lado interessante. Agora, ao mesmo tempo, ele incide no bombardeio ao PT. Eu acho que esse bombardeio não deve haver. Não deve, devemos silenciar, porque, como eu disse, eu também muitos benefícios, muitas virtudes no governo petista. Então, o quadro é delicado. O que nós não temos é um verdadeiro líder isento de tudo. Quer dizer, vamos ver um verdadeiro líder isento, porque o Lula, de modo, está ligado ao PT, e o PT, de alguma forma, também praticou indevidos, né, atos indevidos, mas também nada além do normal, do quadro, lamentável quadro político brasileiro. Só que, eu repito, não tinha esse direito, porque ele vinha com uma outra aura. Tá? Eu há pouco falei assim que eu desisti da minha candidatura, porque ia entrar, provavelmente entraria, mas com acompanhado de grupos. Né? Não quer dizer também que a atual diretoria... Parabenizo, está maravilhoso, tudo bem. Não quer dizer que não haja no atual contexto, no todo dos membros que compõem em diversas áreas a ABI hoje, não quer dizer que não haja, não. Há também alguns herdeiros, né, do indevido, na minha opinião, alguns herdeiros indevidos. Né? Eu soube agora por um companheiro que nesse grupo nosso aí que foi criado, acho que foi a diretora Rosane que me convidou, eu aceitei, a gente com muita gentileza, aceitei com prazer entrar no grupo, mas eu soube que agora já entraram dois colaboradores das irregularidades que houve na gestão anterior e que já estão dando
palpite e tal, opinando aí no grupo. Enfim, isso está acontecendo também um pouco, mas é em proporção mínima. Não há um purismo, que também o purismo exagerado também não é muito recomendável. Mas, de qualquer jeito, também quero fazer essa ressalva. Não é que todos, que a equipe toda a equipe... Não, ela também tem componentes bastante discutíveis aí atualmente. Mas, de qualquer modo, eu mantenho o seguinte: a ABI recuperou seu lugar. Recuperou graças à coragem, ao bom senso, à inteligência e à consciência crítica dessa diretoria, que tem tido participações notáveis no quadro sociopolítico brasileiro. Paulo Marinho, dá para contar com você? Paulo Marinho está sem som, né? Não, eu ia fazer a sugestão do Paulo mandar a pergunta para o WhatsApp, para você, João. Uma sugestão para ele também, para que ele pudesse falar, nem que seja por intermediário. Eu falo, respondo, mas não está conseguindo te ouvir um pouco. Algum problema aqui, mas... É um problema de conexão, Paulo. A gente não lhe ouve. Nenhum de nós três ouve. Eu vou fazer uma outra pergunta ao professor. O senhor fez referência às ameaças sofridas pela médica cardiologista e professora da Universidade de São Paulo e médica do Hospital do Coração de São Paulo, a doutora Ludmila Ajar. Ela disse que sofreu várias pressões, quase todas, não apenas algumas, no telefone pessoal dela, outras por rede social. O senhor já deve ter visto de tudo, nos seus 90 anos, em termos de ameaças, pressões, toda a sorte. Não, agora não estou ouvindo, não. O que, que o senhor acha dessa participação ativa das redes sociais na vida política? Está picotando. E das fake news? João, um momento, porque o Ivan não ouviu a sua pergunta. Eu acho que a conexão dele também travou. O microfone está ativado. Alô? Alô, alô? Ouve, João? São Paulo. Paulo, agora fala, eu amigo. Acho que o João e o Ivan congelaram. É? Ô, Lucas, sim. Só para perguntar a ele sobre o samba-enredo do Nilo da Tijuca, a qual ele participou, se ele pode falar qualquer coisa, e que se tem a ver qualquer coisa que está acontecendo, uma ilação que se faça com esse governo que está aí. Tá, sobre o samba-enredo. Então, já anotei a sua pergunta. Se Deus quiser, quando eles voltarem, você vai conseguir perguntar de novo. Mas agora o João Batista e o Ivan aqui caíram. Eu vou contatar aqui o João rapidinho. Sei. Entendeu? Já volto. Entendi. Tá bom, então. Sobre o samba enredo do... Você é filho do Poerner? Não, ele é meu primo. Ah, teu primo, tá certo. Gosto muito dele. Tá ótimo. Tudo bem. Vou fazer uma ligação aqui para o João. Oi, Ivan, tudo bem? Tudo bem, voltamos, né? Acho que a gente teve um problema de conexão, caíram tanto o senhor quanto o João. Eu estou ligando aqui para o João para ver se ele vai conseguir voltar. Eu posso fazer uma pergunta agora para o professor Ivan sobre o Nilo da Tijuca?
Acho que tem aquele sabido que dizia o que dá para rir, dá para chorar. Tá. E aí, a gente teve uma participação, falava sobre o Marco Roberto Maldito. Tem alguma coisa a ver com esse governo que está aí para o governo? Eu acho que picotou um pouco, Paulo. O João já voltou também. O Paulo estava conseguindo falar perfeitamente comigo aqui antes dos senhores voltarem à reunião. A pergunta do Paulo é a seguinte. Segundo ele, parece que o senhor participou num samba enredo da Unidos da Tijuca, certo, Ivan? E ele pergunta se deste samba enredo que o senhor ajudou a desenvolver, se há algum paralelo com o momento que a gente está vivendo no país agora. Eu participei de uma certa forma porque o livro era um livro do meu pai, o enredo, baseado num livro do meu pai, um manuscrito holandês, O Apelejo do Caboclo Imitava Aí contra o Monstro Macobeba. É um livro que mostra exatamente a influência, né? Quer dizer, um índio, um macunaíma moderno, e a influência, a tentativa de influências alienígenas e estranhas da cultura brasileira. É um livro muito, muito bom e bastante conhecido. Meu pai era ensaísta, crítico, mas escreveu essa rapsódia. E aí virou enredo, ganhou, inclusive, o samba de enredo e tal. Mas eu tinha ligações com algumas escolas de samba. Eu sou mangueirense firme, e muito ligado ao compositor de samba de enredo, maior vencedor de samba de enredo do Rio de Janeiro, Hélio Turco, da Mangueira, que 16 primeiros lugares. E na minha casa, várias vezes, compositores da Ilha, de várias escolas de Salgueiro, tal, vieram na minha casa, desde a época da Maria Augusta e tal, vieram na minha casa ver o samba de enredo, discutir o samba de enredo comigo. E eu fiz várias palestras sobre a velha guarda da Mangueira, sobre a Mangueira, e fui presidente do Conselho de Carnaval durante quase 10 anos, eleito e reeleito presidente do Conselho de Carnaval da Rio Tour, que, entre aspas, enfrentava esse grupo da Liesa, né? Os julgadores e tal da Liesa. Nós tínhamos nossos próprios critérios. O conselho era formado pelos maiores conhecedores de carnaval e autores também de livros e praticantes de carnaval que eu conheço, compunham o meu conselho. E nós fizemos, inclusive, critérios de julgamento que até hoje alguns deles ainda vingam lá no sambódromo. Então, eu, de certa forma, fui muito ligado ao carnaval e realmente aconteceu isso com o enredo do manuscrito holandês, ou A Peleja do Caboclo Imitava Aí com o Monstro Macobeba, que foi um sucesso, sim. E aí, de modo geral, a minha participação no carnaval, né, eu fiz aqui uma síntese, foram quase 10 anos dirigindo o conselho e fizemos trabalhos notáveis, independentes. É isso, mais ou menos a minha relação com o carnaval foi essa. Agora, a minha relação muito intensa mesmo é com a cultura popular brasileira, né? Acabei de fazer duas lives, uma sobre o boi na cultura popular brasileira e a outra sobre literatura de cordel. Acabei de fazer, foi antes de ontem, né? Antes de ontem, uma live sobre literatura de cordel. Com muito prazer eu recebi esses convites, porque a nossa identidade cultural é a popular. Verdade, verdade. Bom, eu peço desculpas, porque a minha rede aqui caiu em determinado momento, quando eu estava terminando de fazer uma pergunta, eu não sei se houve tempo para o professor Ivan responder, sobre essa atuação forte das redes sociais, produzindo e disseminando fake news, servindo de instrumento de pressão, né, como eu citei no caso da cardiologista Ludmila Ajar, que foi convidada para assumir o Ministério da Saúde e acabou recusando, não apenas porque suas posições, né, suas
preocupações, sua linha de conduta no combate à Covid contrariava a atuação do presidente da República, mas também se sentindo ameaçada pela ação das redes sociais. O que o senhor acha desse episódio? O que o senhor acha dessas fake news, já que isso afeta, né, seriamente o jornalismo brasileiro? Só para fazer um adendo à pergunta, João, o próprio presidente chegou a se referir para a Ludmilla, né, depois a gente ficou sabendo, que se ela, como ministra, decidisse por um lockdown no Nordeste, isso iria F o presidente, né, e que ele perderia a eleição no próximo ano. Né? Então, essa alavancagem das ameaças pelas redes também surgiu daí, né, da própria postura do presidente. E é isso que conta para ele. É eleição, é política. O resto que se dane, é isso que conta para ele. Se o lockdown atrapalha a campanha eleitoral dele, não pode haver lockdown. Quer dizer, é uma coisa incrível. E esse quadro todo, como o João Batista perguntou em relação ao João Batista, é isso mesmo. Quem é o responsável por esse quadro todo de violências, de intolerâncias, de agressões e de ameaças. Quem é o responsável por isso? Quem criou esse status da violência, inclusive nos meios de comunicação social? Né? E aí as fake news até... Existem grupos e setores e centrais de fake news, que é um crime. Existem verdadeiras centrais fabricando fake news. Uma coisa também... muito triste, né? Agora, uma coisa que a gente não conversou quase é lembrar a importância cultural da ABI, né? Nós não falamos sobre isso. Bem lembrado. A ABI tinha uma importância cultural extraordinária naquela época. Nós participamos de várias vezes. Eu fiz seminários sobre Lima Barreto no final dos anos 70, início dos 80. Aliás, tudo que a gente fez na ABI consta da minha ficha dos órgãos de repressão, dos órgãos de vigilância e de controle. Tudo o que aconteceu na BI, eles sabiam. Né? Eles sabiam. E o presidente passado da BI dizia: ah, eles nunca entraram na BI, eles não se metem com a BI. Sabiam tudo que se passava na BI. Mas, então, nós tínhamos atividades importantíssimas. O Chediak tinha um papel muito importante nisso. Fizemos vários trabalhos culturais nos anos 80, muitos envolvendo, inclusive, universidades e tudo. E havia também os 6:30 do Ari Vasconcelos, de música popular, no auditório, show de música popular de raiz, inclusive, chorinho, muito chorinho, conjuntos de choro, às 6:30 nas segundas-feiras. Enfim, havia muita atividade cultural. Eu, no momento, estou satisfeito com os novos rumos. Por exemplo, essa ABI nos esportes, a ABI dos esportes, é muito boa, a ideia é muito boa. A ABI dos esportes que o... Marcos Gomes que faz, entendeu? Marcos vem conduzindo. Estou achando muito bom esse trabalho, está muito, muito assim, adequado à ABI. Vamos lutar também por esse... Além de lutar por recuperar toda essa questão da situação financeira, que é fundamental, mas também visitar as atividades culturais, o que, de uma forma indireta, colabora na recuperação totalizadora, globalizante da ABI. Professor, a ABI é uma instituição centenária, mas toda instituição viva, né, ela precisa rejuvenescer, ela precisa estar se atualizando e se tornando a cada vez mais jovem, né, na medida do possível. Nós temos milhares de jornalistas espalhados por todo o mundo, por todo o Brasil, e muitos deles não conhecem a ABI. Então, se eu tivesse aqui, né, que mandar uma mensagem para os jovens jornalistas, eu acrescentaria, não apenas os jornalistas, mas, de uma forma geral, os comunicadores, os publicitários, os designers, os cineastas, os produtores editoriais, né? E todas aquelas pessoas que fazem comunicação também na periferia. Eu acho fundamental.
Então, se eu já tivesse que mandar uma mensagem para esse pessoal novo, né, em nome da ABI, em nome de uma pessoa que tem 90 anos de história, o que, que o senhor diria? Eu diria o seguinte, comunicadores sociais, jornalistas, de um modo geral, todo aquele que as pessoas que trabalham com notícia, com a notícia comentada ou não comentada, enfim, todo mundo vinculado a essa palavra notável, bonita, chamada jornalismo, todos os que estão vinculados ao jornalismo, seja em que faceta esteja enquadrado, não importa a faceta, o ângulo, o viés, importa a ideia, jornalismo. Todos vocês que estão envolvidos com jornalismo, acreditem, a casa de vocês é a ABI. A nossa associação é a ABI. A OAB é famosa. A OAB hoje tem um poder inacreditável, justo e cabível. É a organização dos advogados. Conseguiram fazer uma instituição. É claro que talvez não devamos ainda ter essa coisa institucional que tem a OAB, mas o caminho do jornalista transita pela associação. É a associação, é a sua casa e é onde você vai se colocar, vai discutir, vai participar, vai estar presente. É a sua associação. Então, eu convido todos esses grandes essas pessoas notáveis, na minha opinião, com essa profissão bonita. A profissão de jornalista é uma profissão muito bonita. Não é à toa que a carteirinha de jornalista é tão assim, querida, tão ambicionada, né? tão admirada por nós. Quando a gente pega a carteirinha de jornalista, fica feliz na vida. Então, é a nossa a associação de vocês todos é a ABI, é a Associação Brasileira de Empresas. Vem ajudar-nos, porque a ABI está precisando. Além de tudo, ela precisa sobreviver. Precisa sobreviver e está numa situação muito difícil no momento. Vinculem-se, né, se associem à ABI, colaborem de alguma forma, porque ela também retribuirá essa colaboração de vocês. Okay. Ah, não. Aqui. Lucas, obrigado. Tudo Lucas. Bem. Fazendo aqui uma... Tchau. Bom, ainda sobre essa questão... Eu tenho 1h45, então eu acho que já está perto de encerrar. Eu vou pedir ao Lucas para fazer a última pergunta dele. O Paulo, se puder... Ele está com voz agora? Estou. Ah, ótimo. Então, Lucas, o Paulo, e aí eu peço para encerrar. Já adiantando que eu vou fazer uma pergunta com um assunto que a gente não tratou até agora, que é esporte. Quer dizer, a gente falou da ABI Esporte, que o Marcos Gomes apresenta numa live, né, no canal da ABI toda segunda-feira, às 7h30 da noite. Mas eu queria falar um pouquinho mais de esporte no final. Mas vocês também estão vindo para falar de esporte. Né? Perfeito. Deixa o Lucas aí. Bola para o Lucas. Não, eu não ia nem fazer uma pergunta. Eu queria confirmar com o Ivan, que tem muito mais experiência do que eu, né? Eu tenho 28 anos só, mas a minha percepção, eu queria confirmar essa percepção com o Ivan, que pelo que eu sinto, é o que me fez me filiar, me tornar sócio da ABI. Eu sinto que a ABI, a percepção que eu tenho da ABI é que a ABI é uma casa de conforto, de associação jornalista em um momento, mas que em momentos difíceis, em momentos conturbados como o que a gente está vivendo, é também a trincheira, né? Também é o lugar de luta, também é o lugar de busca. E eu acho que essa parte de recrutamento, que há todo esse esforço que a gente vem fazendo de trazer o jovem jornalista para a ABI, ela acaba passando também por essa noção. Eu acredito que existam muitos colegas que buscam lugares para lutar, mas não tem esse lugar explícito. E eu acredito que essa trincheira de luta é justamente a ABI. O senhor corrobora essa visão, Ivan? Claro. Jornalista senta praça na ABI. Ele vem ser mais um na luta.
Quer dizer, como você lembrou muito bem, eu dizia isso na faculdade, eu dei 40 anos de aula na faixa. E aí, por isso que tantos jornalistas, fui aluno de porque realmente foram 40 anos lá. Eu dizia, mas vocês, quando eu falava da associação, e não foi poucas vezes, não foram poucas as vezes em que eu falei, e também aí como presidente do Conselho Deliberativo, é o lugar, é o espaço de luta, é o espaço da reivindicação do jornalista. Claro que não são reivindicações de ordem subjetiva pessoal, mas de ordem coletiva, de ordem totalizadora. Então, concordo plenamente com o que você falou. Muito bom. Tá, certo. Ô, professor Ivan Cavalcante Prensa, eu, na próxima quinta-feira, eu gostaria, portanto, depois de amanhã, gostaria que o senhor participasse lá dentro do programa 100% Educação, que eu apresento aí, cuja titularidade é do professor Armando Pinheiro Guimarães. Também quero agradecer também a Rosane Macedo, a Ana Helena, pelo trabalho incansável que as duas estão fazendo aí na BI, entendeu? E também a você, João, que realmente entrou muito bem aí na lateral esquerda, avançando, defendendo, entendeu? E muito bom mesmo. Eu gostei muito de estar participando dessa reunião. E o professor agora acabou de me ligar aqui, a Cláudia Cataldi, que é uma jornalista, e foi aluna do professor Ivan. E faz aqui rasgados elogios, está fazendo rasgados elogios aqui ao professor Ivan. Agora, professor Ivan, quanto ao meu problema de ser bolsonarista, eu confesso ao senhor que não poderia deixar de dar essa resposta. Eu confesso ao senhor que não sou bolsonarista. Votei nele porque estava desacreditado na situação, assim como votei no Aécio, errei. Votei no Aécio Neves contra a Dilma. E depois deu no que deu. Aécio Neves quase preso, a irmã dele foi presa, uma coisa de louco. E foi a minha decepção foi tanta, porque foi Sérgio Cabral, Gedel, essa turma toda que enganou durante tanto tempo e eu não percebi. E agora entra o governo o Bolsonaro. E eu pensei que fosse uma coisa, foi outra. São erros que eu realmente agora eu tenho que ficar mais atento com relação às próximas eleições. Essa foi o meu lado em que eu tenho que responder. Eu não estou me costeando, não. Eu apenas aprendi muito com o senhor. Você sabe disso. Muito com o senhor. Paulo, se a gente fosse transformar isso para futebol, você botou no Aécio, tomou um cartão amarelo. Botou no Bolsonaro, tomou um segundo cartão amarelo. No terceiro, você vai ser suspenso no próximo jogo. Isso daí cabe um bom erramos também, né, o João? Ah, sim, meia culpa. Bom, chegando ao final dessa entrevista, eu queria dizer que foi um prazer imenso participar, foi muito interessante. Eu costumo dizer que o meu parâmetro de boas entrevistas é quando eu aprendo, e eu aprendi muito ouvindo o senhor, professor, aprendi bastante. Mas eu sei que eu tenho uma veia, né, esportiva, né? E tem um clube do coração, que é o Fluminense. Então, eu queria fazer uma coisa que, tecnicamente, a gente sabe que é um erro. Eu também sou Fluminense. Não. Fala, Paulo. Eu também sou Fluminense. Estou pelo Fluminense. O Lucas é flamenguista, é Flamengo, e eu torço pelo Fluminense. Eu torço pelo Fluminense desde 1957, quando o Fluminense tomou, meu pai me levou pela primeira vez ao Maracanã, e o Fluminense, de Castilho, Jair Marinho, Pinheiro, Clóvis e Altair. Levaram uma verdadeira... uma coisa de louco. O Garrincha fez tudo. Paulo Valentim fez 5 gols. Até hoje esse recorde não foi cobrado. Até hoje esse recorde não foi vencido. Ele continua. É o atacante que fez mais gols em uma final de Campeonato Carioca. Paulo Valentim. Mas vamos lá. Oi, pode falar. Depois ele foi para o Boca Júnior. E lá, mas ele fez naquele dia, ele arrebentou e o Garrincha acabou com o Altair. Foi uma coisa de louco.
Aí eu fiquei com pena, porque o Clóvis morava lá em Cavalcante, lá na rua Antônio Saraiva, do lado minha, e o Sérgio Cabral morava na Zeferino da Costa. Lá. E ele vinha do Maracanã, ele veio chorando, mas chorava mesmo. Eu falei, poxa, meu pai, por que ele chora tanto? Aí o velho Aurélio virou e falou assim, meu filho, é porque ele tem hombridade. Aí eu fico vendo esses jogadores, voltando para os tempos atuais, os jogadores tomando de 7-1 e ficam na maior tranquilidade aí, indo para as festas e tal, meu amor. É, não é? É verdade, é verdade. É, bom, então vamos fazer a pergunta. Eu ia fazer duas perguntas, uma só. Eu e ele estava explicando que tecnicamente não é correto, porque a gente dá sempre a oportunidade ao entrevistado, quando a gente age assim, de escolher a pergunta que mais lhe interessa. Então, eu vou pedir ao professor para responder as duas. Uma é a sua paixão pelo clube, pelo Fluminense. É um clube que tem uma história significativa no futebol brasileiro. Como é que é isso? Como é que o senhor vê o clube hoje, sem entrar em detalhes de política, mas a importância do clube e a importância do futebol profissional, né, nessa questão? A outra é que o senhor tem um livro, eu abri essa nossa conversa falando desse livro, sobre a crônica esportiva, particularmente dois grandes cronistas, o João Saldanha e Nelson Rodrigues. Né? João Saldanha botafoguense, Nelson Rodrigues tricolor. Então, gostaria que o senhor falasse, né, dessas duas questões que são correlatas. Né? E... Pois não, pois não. Bom, eu Fluminense, né? Eu sou de... E aí vem a velha, o velho lugar comum, desde criancinha, tricolor e tal, Butão, time de Butão, aquela coisa toda. Mas aí fui, Fluminense, fui diretor, fui conselheiro várias vezes. E... O senhor é benemérito, né? O senhor é benemérito do clube? O senhor é sócio benemérito do clube? Olha, eles me ofereceram a benemerência, eu ganhei o remido. E me fizeram uma homenagem esses dias, uns dias atrás, aí me ofereceram benemerência, mas eu declinei. Uhum. Eu não fiz a benemerência, por vários motivos, mas tudo bem. Mas, enfim, o Fluminense atual, o Mário vem fazendo um esforço, o presidente, que é o Bittencourt, vem fazendo um esforço muito grande para equilibrar as finanças. O Fluminense está muito mal de finanças, ele tem feito um esforço muito louvável nesse sentido, está conseguindo de alguma forma equilibrar, e ainda um time que não tem grande coisa, assim, qualidade ainda, porque também tem muitos garotos no time, muitos jovens e uns dois ou três veteranos, mas ex-grandes jogadores, mas conseguiu um milagre de um quarto lugar aí que ninguém sabe. Qual foi esse milagre, né? Chegou entre os quatro primeiros, ele estava em quinto, com o problema do Grêmio, ele passou para quinto lugar, para quarto lugar, conseguiu esse milagre. Mas é um time que não tem grandes ambições, não sei como é que vai ser na Libertadores. É um time razoável, mas é o que a gente pode. Não tem dinheiro, quem tem dinheiro é o Flamengo. É verdade, tem que dizer. Quem tem contratos fabulosos e investimentos e compras, aquisições incríveis em termos de cifrões, é o Flamengo. O Fluminense não tem, mas vai estar sendo equilibrado pelo Mário na parte de finanças, está tendo um equilíbrio, e aí é meio caminho andado para formar um grande time. Ele, além de ser um bom administrador, como está provando, ele é também um apaixonado pelo clube e tem certeza que fará um grande time. Agora, quanto aos livros... O Mário tem que segurar o apetite dos empresários. Aí que chegam também, muito forte aí, e daqui a pouco acaba com tudo. É verdade. Mas, enfim, quanto aos meus livros, eu tenho vários estudos introdutivos de livros de futebol, lancei na ABI com o João Saldanha, meu velho amigo João. Fizemos um livro juntos, chamado João Saldanha e eu, chamado Meus Amigos. Meus Amigos é como ele começava as crônicas radialistas dele, normalmente. Uhum. Então, nós fizemos esse livro juntos e lançamos na ABI.
né, numa época em que a BI fazia lançamento de livros também. E fui João Saldanha, eu elevei a Crônica Esportiva, João Saldanha, Nelson Rodrigues, Armando Nogueira, outros, né, e outros... Sandro Moreira. Sandro Moreira, grandes cronistas, eu mostrei também que algumas das crônicas tinham literariedade. Isso, um dos meus livros, é sobre esse, sobre, em torno desse assunto. A literariedade na crônica esportiva, do João, do Armando, do Sandro, do Nelson. Então, é nesse sentido, e do vocabulário do futebol também. Esse livro está em nova edição, está em edição agora, como é que chama aquilo? No e-book, né? Que chama, né? E-book, e-book. Então, é a nova edição, está no e-book. E... Como é que é o nome do livro? É Meu Futebol amigo. E Palavra. Futebol e Palavra. Está sendo muito estudado, e tal. E outros livros. Tal. Eu publiquei também vários livros, assessor da editora Zé, vários livros de futebol. João, tem uma frase que vem da Portela, hoje o Monarco diz muito, entendeu? E que consta, diz o seguinte... E quando se eu for falar da Portela, hoje eu não vou terminar. Aí eu passo para o lado do professor Ivan. Se continuarmos falando do professor Ivan, nós não vamos terminar. o trabalho dele, a história dele, além de interessante, é uma situação que nos deixa aqui para um papo muito longo. Então, é isso. Esse livro, eu publiquei vários livros de futebol com o Zé Olímpio, depois na Oficina do Livro, publiquei de técnico, jogador, do falecido recentemente, foi do cria do Fluminense, Sebastião Araújo, publiquei vários livros voltados para o futebol e fiz introdução em vários outros. Eu sempre estive muito ligado ao futebol, inclusive nessa parte... da escrita dos cronistas. Eu acho que a crônica de futebol não é incompatível com a literariedade. Há crônicas muito bem escritas. Você vê mesmo hoje, agora não tem tido contato mais com o texto dele. O texto do Tostão é bom. É muito bom o texto do Tostão. Escreve bem também. Eu acho que... E aí meu trabalho foi nesse sentido, uma espécie de tese, digamos, provando a literariedade na crônica do futebol. Uma última pergunta acessória, aqui, emendando, senão as feministas vão me escorraçar. Como é que o senhor vê a participação da mulher no esporte, particularmente no futebol feminino, no crescimento do futebol feminino? Se não participar, é porque está faltando alguma coisa. A mulher está presente em todas as atividades, de modo que... E deve estar mesmo. O próprio programa de esportes do Marcos, na verdade, também prevê um programa. Já houve até, eu acho, recente, após o ar, um programa só com as mulheres no esporte, de um modo geral. O programa prevê isso. Então, a mulher tem que estar presente em tudo, né? Em tudo na vida. Por que não no esporte? Claro que... É muito bem-vinda, como sempre, em todas as atividades do ser humano, sejam sociais, sejam políticas, sejam culturais. Pela primeira vez na história dos Jogos Olímpicos, a coordenadora dos Jogos de Tóquio é uma mulher. É verdade. Coordenadora de Tóquio. Importante ter mencionado. E tivemos também a primeira narradora, né, João? A primeira narradora mulher. Primeira narradora da TV Globo. Porque antes isso, da TV Globo. Existia uma rádio. Chamado Rádio Mulher em São Paulo. Perfeito. E todas as partidas, todos os jogos de futebol, você tinha a narradora, mulher, você tinha a comentarista e tinha a repórter de campo. É uma experiência muito interessante. Quem trabalhava nessa rádio era Cidinha Campos, uma das pessoas, nos anos 60. Eu queria pedir ao Paulo Marinho e ao Lucas Schwenk que fizessem as suas despedidas desse programa e do professor Ivan. Bom, vou agradecer, muito obrigado a todos pela disponibilidade, agradecer ao João Batista pelo convite também, a Rosane, a Ana Helena, pela iniciativa, e ao Ivan por simplesmente lecionar uma aula
aqui para a gente, né? A gente está cumprindo aí já 2 horas de entrevista. 2 horas era mais ou menos o tempo das aulas que o João Batista ministrava lá na UF para mim. Então, fico muito agradecido, Ivan. Pode ter certeza que você ganhou um leitor hoje. Vou buscar os seus livros, principalmente sobre o jazz também, que eu também gosto muito. E só deixar um registro da minha premonição. Na semana passada eu sonhei que a final da Libertadores desse ano vai ser Flamengo e Fluminense em La Bombonera, na Argentina. Então vamos nos ver lá, hein? Isso não é sonho, isso é pesadelo. Tá, certo. Olha, foi muito bom essa conversa nossa. O professor sempre um papo muito agradável. E aí quero mandar um abraço, vocês esqueceram que nós estamos no meio das mulheres. Quero mandar um abraço para Rosane Macedo, para Ana Helena e para a dona Isis, que está do lado aí do professor Ivan, que é esposa do professor Ivan, que merece todas as nossas luas, todas elas. As mulheres merecem tudo, até porque viemos delas, né? Todos nós. Um abraço para todos aí. E na quinta-feira nós estamos lá com o programa 100% Educação, lá na Bandeirantes, 1360M, e quando nós estaremos falando sobre isso. Programa 100% Educação, cuja titularidade é do professor Armando Pinheiro Guimarães. Um abraço, professor Ivan, um abraço, João, um abraço também, meu amigo Lucas. Tchau. Ok, gente, a gente está encerrando essas 2 horas, acho que 2 horas e 5 minutos, né? Teve algumas interrupções. Já disse que foi um prazer, uma honra também. Acho que é uma experiência muito legal. Também queria agradecer a Rosane. A gente está sendo tutelado por 3 mulheres, né? Rosane, Ana Helena e a Andréia Pena, que vai colocar essa nossa conversa no site da ABI. Né? Isso é um grande prazer, é verdade, estou bem lembrado, mês de março. Eu nasci no mês de março. Olha, eu não podia deixar de agradecer aqui o Marcos, e que me auxiliaram aqui tecnicamente, e também a nossa. Como é o nome dela? Fernanda. É? Fernanda, não é Fernanda. Ágata. Então, e sem eles aqui, eu não poderia fazer nada aqui. E acabei falando com vocês aí de uma maneira muito gostosa e convincente. Tchau, querido. E aproveitar, né, também para ir terminar, agradecendo a participação do Marcelo. Marcelo, funcionário do EBI, que está. Grande Marcelo. Sem ele, a gente não teria. Os funcionários do EBI estão trabalhando em home office, estão dando um apoio importantíssimo, e isso merece ser registrado, não pode deixar de ser registrado. É isso. Esse é um programa de uma série, né, do Prata da Casa. Outras entrevistas serão feitas por outras pessoas, a gente tem que ter renovação. A minha sugestão é que a gente tenha sempre, no mínimo, né, 3 jornalistas ou 3 entrevistadores, não necessariamente jornalistas, mas que a gente tenha sempre a participação de um jovem. Né? Eu acho que dessa série, pelo menos deve ser o espírito dessa série. Muito obrigado, um abraço a todos e até a próxima. Muito tchau. Obrigado, João Batista. Tchau. Muito obrigado. Tchau. Até a próxima, gente. Até mais. Estou saindo do livro. Professor, antes de sair, professor, deixa eu contar uma história aqui fora do ar. É uma história que é pesada demais, mas eu não quis citar isso porque é muito pessoal. Mas você vai gostar de ouvir. O Lucas também acho que vai gostar de ouvir. 1992, eu era chefe de reportagem no Jornal do Comércio. E aí tinha lá um aluno seu, José Pinheiro, que a gente conhecia como Pinheirinho, que ele chegou para mim um dia e me fez um desafio. Falou assim: ô João, você bota 5 para trás do estagiário da UF para cá. Não era verdade, mas eu reconheço que a maioria era da UF. Mas tinha outro lá, da UFRJ. Aí eu tenho um colega meu, que é da faixa, ele quer estagiário. Tem experiência? Não, não tem experiência. Mas também você vai cobrar experiência de candidato a estagiário, não tem sentido, né? Mas ele escreve. Não, ele escreve crônicas. Está ótimo. Então, traz ele aqui. Aí ele trouxe, não sei se ele era orientando seu, não sei se você lembra, Sidney Costa. Ah, sim, lembro sim, claro. Lembro, pois é.
O Sidney me levou duas crônicas, lá, cada uma com umas 30 linhas. Eu li as duas, não tinha um erro de português, ele ainda usava trema. Aí eu contratei. Eu contratei como estagiário, depois ele foi efetivado, né? É, porque ele tinha o domínio da escrita, né? Eu acho que isso é fundamental. Acho que é muito legal. E aí eu fiquei lembrando, depois eu ouvi uma história na ABI, numa palestra na ABI, que eu estava na mesa, de uma referência da Ana Arruda, né? Ana Arruda Calado, que quando foi trabalhar no Correio da Manhã, eu não me lembro qual era o chefe, mas ela contou, a pessoa que fez a intermediação disse que ela conhecia Machado de Assis. E esse jornalista, chefe, desconfiou, achou que não. E aí fez uma série de perguntas, referências a Machado de Assis. Ana Arruda acertou todas as perguntas. E ela foi contratada por causa disso. Então, quer dizer, esse domínio da escrita, né, ele atravessa o tempo, né? Ele atravessa o tempo e eu acho que essa história que eu contei é de 1992, então ela tem quase 30 anos, mas eu acho que essa história está acontecendo hoje, né, em várias redações. Isso é uma coisa muito bacana, eu só fui um participante, participante, diria, oculto, né, desse processo. É isso. Muito boa história, maravilha. Tudo bem. Tá bom, João Batista. Só lembrando que 92 foi título nacional do brasileiro do Flamengo. Então, foi um ótimo ano mesmo. 95 foi do Botafogo. Tá bom, obrigado. Manda um abraço para a dona Isa, te agradece a ela, tá? Obrigado a vocês. Tchau. Até mais, povo. Foi um prazer, hein? Tchau. Isso. Vamos agitar a nossa situação. Hein? Vamos agitar a nossa situação. Uhum. Vamos, Ivan. Eu não posso fazer nada antes, porque eles não abrem o escritório. Entendeu? Então, não adiantou nada eu ficar na agonia. Né? Vou pegar o pontinho. Vai levantar aí. Thank you.